When the Ice Age ended, our country was formed. Where water meets skies, you'll find the coast of the Northern Light. Welcome to Finland. About 10,000 years ago, the Ice Age left all kinds of things to discover here in Finland. And ever since then, people have been leaving their mark too. Of course, you're here to hunt. And at this time of year, you'll see whitetail, moose, brown bear, and even lynx. After the sun goes down, you're likely to find the infamous raccoon dog. But you won't forget the first time you spot a white willow ptarmigan from the shore, Eurasian teal on the water, or hear the unique mating call of a capercaillie. Whatever game bird you're looking for, there is a good chance you'll find it here. If you're lucky, you might even see the Northern Lights. So let me be the first to welcome you to Finland and to the coast of the Northern Light. Welcome to Revontuli Coast. Então, boa tarde. Não estão a ver a minha boca a mexer, porque eu estou a gravar por cima disto. Dá mais jeito. Estive a ouvir os áudios e acho que tinha que melhorar alguma coisa. E resolvi então fazer isto, que é fazer o áudio à parte. Espero que ouçam bem. Estamos no mesmo no parque de ontem. Aqui. Vamos lá ver se eu me lembro de tudo. Agora tenho que me lembrar, não é? Do que fiz. Vamos dizer, eu aqui estava em cima daqueles tripés, né? Das árvores. E encontrei estes moços que andavam aqui a passear. E então resolvi ver qual é que era o maior. O maior não é o maior. É o que tinha mais... Porque isto tem níveis, não é? 1, 2, 3, 4, 5, 6, vai até um certo nível, que é quando se encontra até os diamantes, que são os mais raros de encontrar. Aqui, eu bem tentei, estava aqui à procura de um, mas não encontrei nada. Não encontrei mesmo rigorosamente nada, o máximo acho que era 2, é isso, era 2. Portanto, estava aqui à procura, ver se havia de fazer alguma coisa. E fiquei a aguardar. Fiquei a ver se havia mais algum, se entretanto aparecesse mais algum mais velhote, que era para conseguirmos ter uma pontuação melhor. Mas não me parece. Estes são os patos lá em cima de tudo, não é? Que andam a passear lá em cima de nós. Já sabem que a gente não lhes atira. Então, gozam connosco como querem, não é? Ora, muito bem. Pronto, este foi é o segundo episódio. Isto foi mesmo. Eu comecei. Queria dar a volta ao lago completo, só neste lago, mais nada. E colocar as estruturas posicionadas de X em X metros, que é para depois conseguirmos fazer então assim, uma caçada pelas horas e ir vendo as horas que eles chegam, que não chegam, que é mais fácil depois de os caçar assim. Não quer dizer que eu não tivesse aqui também dado uns tiros, mas...
Mas vou dar aqui aos constituídos. Entretanto, eu estou aqui a olhar para isto. Ou fumar um cigarro aquecido, se vocês não se importam. Não projeto fumo para aí. Espero que estejam a gostar. Olha, eu gosto de muito disto. É muito giro. O tempo que eu tenho disponível, faço sempre agora. Faço sempre um videozito. Mas claro que antes disto eu tive. Vindo outpost, vindo moto. Mas isso não vale a pena, que vocês já sabem o que é andar de moto. Só se houvesse alguma coisa engraçada que eu tinha posto aqui. Não houve nada de especial. Acho que vi um felino, mas não estava a gravar. Ele foi de passagem, estava longe. E também não. Como eu estava só à procura dos moose, dos alce. Estes são os moose. Pronto. Eu por acaso podia ter utilizado a. Eu trago comigo o que faz barulho para chamar este tipo de viados, mas não. Não foi preciso. Pronto, esta é a parte da procura. Vou deixar um bocadinho em paz. Vocês verem, ouvirem o barulho de fundo, que isto é muito giro. Se eu entretanto adormecer, digo, tá? Deu alguma coisa. Pronto, tinha que ir ao parque de controle. Não reparem nestes pelinhos de vez em quando. Nem sei se estão a ouvir. Ah, pois é, vim ouvir, é. Que é chato isto, não é putaço. Acho que vou ter que cortar isto. Estou a ver se vejo alguma coisa, que é para poder utilizar o arco. Mas não é. Ninguém me fez o obsequio de passar por baixo de mim hoje. Eu acabo por escolher, eu acho que é aquele que está. É um desses que eu acabo por escolher depois para. Para lhe dar um tiro, acho que é este. Deixa eu ver. Por acaso estive a ver isto antes, que já nem me lembrava. E gravei ao bocado. Já não lembrava se tinha acontecido alguma coisa ao rapaz. Um coice valente. Mas ele caiu, embora aqui aparece ali já mais. Vamos ver, aquela área escura é o costume. A área escura é sempre. É quando eles batem a bota. Eu acho que espero mais um bocadito. Então. Portanto, já foi tudo embora. Já não quiseram mais nada comigo. E eu tirar uma flecha daqui para ali era complicado. Embora eles tenham ali, está marcado o sítio onde eles bebem. E eu até tinha lá uma armação perto deles. Mas não vi as horas, portanto, como estava ainda ao fim e ao cabo a construir aqui a tática para rodear os gajos, não foi para ali. Fiquei a ver, pronto, encontrei o site, acho que vou sair agora, vou à procura do moose.
Vou à procura do moço, a ver se o encontro. Eu e o companheiro, o Nick. Ele aqui fez-me falta. Isto patos não faltam. É como quem em Portugal, patos não faltam. É patos e figuristas. Hoje foi mais um, não foi? Mas foi o Gaia de Gaia, não é? O vice-presidente de Gaia também já foi dentro. Isto é assim, qualquer dia não temos governo. Vai tudo dentro. Eu não entendo estes gajos, palavra de honra. Não entendo porque é que acham que estão acima de tudo. Estão acima da lei. Que podem gamar à vontade. Que podem fazer o que querem e não apetece. Se ouvirem barulho é o meu cão. É um chato. De vez em quando dá-lhe assim um fanico. Ouviram? Dá-lhe assim um fanico e vai ver quem é. Vou fechar a porta. Que eu não vou cortar isto. Não vale a pena cortar. É uma falta. Já chega a trabalhar. É esperto o cão. Já fechei a porta. Agora quiser que bata à porta. Pronto, eu que ponho aqui à procura do... que encontramos... Eu não estava a encontrar o sangue, ele já encontra. Este devia estar mal disposto. Andou aqui às turras. Só já disparar isto para não estranha. É mais. É um alce. É um moço. Mas não bota aí atrás dele. Porque entretanto o Nico chama-me e diz assim, pá, homem, anda lá. Anda lá que eu tenho mais que fazer. Portanto, como vê, a minha voz não. Estou muito atento ali ao que está a passar. Assim fica mais fácil para mim. Pronto, está ao fundo, encontrou. Encontrou. Isto é o nível 2, acho eu. Acho eu que é aquele que nós matamos lá embaixo. Este não é o único, é o único aqui do programa. Deixa lá ver. Foi um tiro só, foi. Já tenho aqui uma única a bater à porta. Abrir a porta. Isto foi abrir a porta. Chato cão. Vamos lá, está calado. Agora se calas um bocadinho, está bem? Deita aí, vamos lá. Para variar, engano-me sempre. Ou seja, ainda não consegui descortinar como é dar os biscoitos. Fazer festinha já consigo. Mas não é sempre. Se calhar, se lesse manual era capaz de ser melhor. Já sabem que este pelinho é sempre a passagem para outras coisas. Eu não tiro o pelinho que dá-me jeito. Opa, outro. Pronto, isto é... Já estou no outro lado do lago. Já estou no outro lado do lago. Dei a volta, né? Segui para aquele caminho. E estes foram até ali a... Pronto, encontrei mais um sítio onde eles estão. Que é bom. Pronto, e é assim que vais encontrando os sítios, não é? Devagarinho.
vai-se encontrar num sítio aqui, num sítio acolá, e depois faz-se, ao fim e ao cabo, tem-se uma visão dos horários em que vão uns, com outros. Falta uma coisa ainda que não fizemos, que foi a parte noturna, mas é para mim. É assim, eu vou fazer, mas é uma seca, porque é uma escuridão tremenda. Mas vai-se fazer, que é para vocês verem o resto do programa. E quem não o tiver, pá, vocês comprem. Vale a pena, pá, este programa vale a pena. Não é caro, não é caro. Vou tirar uma foto, né? Vou tirar uma foto ali aos bacanos, pode ser. Temos máquina fotográfica, estão a ver? Que é para ficar para recordação. E é para pôr-se na página do Facebook, aquelas coisas. Também vou abrir para o Twitter, para o Instagram. Só não ponho no Tinder porque não vale a pena, não é? É uma estupidez. Mas no Instagram, no. Qual? No Facebook, já está. O Insta também acho que já está para acabar. E mais este murcão aqui com o Pago Control. Vou alterar. Eu vou ter que desligar este cabrão. Desculpa lá. Vou mesmo desligar este cabrão. Porque eu estava aqui a fazer confusão. Aí vai sair, desculpa lá. Estava para aqui a fazer uma confusão do cara. Aqui também estou a fazer a mesma coisa, estou a escolher o que tem mais valor a nível de pontuação. Acho que é um 2. Isto é tão pequeno como eu vejo. Este é um 1, não, mas acho que consigo um 2 ou um 3. Acho que é um 2 ou um 3. Eu depois aqui fico na dúvida se o tiro que lhe dei ou os tiros que lhe dei se acertei. Mas depois logo se verá no fim se acertei ou não. Assim, meio deitado. Pá, o gajo não virava o cu. Eu teve mesmo que ser assim. Tenho muita pena. Foi tipo supositório. Este foi por descargo de consciência. E depois não deve ser mais algum tirito, né? Não, os gajos, entretanto, já se puseram nelas todos. Eu aqui não consigo ver porque estava em uma área escura. Eu não consigo ver se o gajo morreu ou não. Que o tiro ainda é dado de bastante longe, não a ver? A distância. Ou não tenho o mouse. É onde eu estou, acho eu, pois, exatamente. Eu até mostro aqui. Estão a ver? Olha aquele pontinho do lado esquerdo. É onde eu estou. Ah não, pois, atirei. Foi precisamente aqui em frente. Pois, exato. Exato ao qual. Estão a ver? E assim vou fazer nos pontos onde eles vão beber. E muitas vezes descansar. Mas aqui neste caso, que é onde a gente se encontra mais. Não, é? Não quer dizer que não se encontre a andar atrás deles no meio da. E aí também se encontra outro tipo de animais. Que esse tipo de animais muitas vezes não está aqui e vai a outros sítios. Mas para já aqui eu só encontrei. O que é que ele foi? Aí foi um lince e os alces, melhor. Como bem estou muito, estou a dizer que não. Não é não, o murcão é sim.
E sim, no fim vai saber que sim. Mas eu aqui não sabia ainda. Aqui estava com o tolo no meio da ponte. Não sabia se. Não sabia se o. Se o moço tinha caído ou não. Ali é onde eu estou a pensar em meter aí mais uma. Então, aqui é para dar a volta completa. Assim que dou a volta completa e fico com vários pontos e depois vou ver as horas que eles estão lá e antes de eles lá chegarem, para mais um pelinho, vão ver que eu aqui passei porquê? Porque já estou noutro sítio. E aqui vai-me custar um bocado, acho eu que aqui vou andar a rastejar. Acho que sim. Aqui estou naquele sítio que vocês viram, que eu apontei ao bocado. Portanto, fui para o outro lado, encontrei mais um sítio onde eles bebem. Ok. Eu acho que aqui me esqueci de qualquer coisa, mas vocês vão já ver o que eu me esqueci. Não foi nada de importante. Mas dá sempre jeito, não se esquecer do que eu me esqueci agora. Estes são fêmeas, fêmea, não interessa. Estava à procura do machão caro sítio. Também estava de costas o gajo, e o gajo estava a ficar. Os gajos viram-me todos viram-me todos o beco. Então eu entreguei isto e isto continuou. Ai ai ai. Ah, tenham paciência, de vez em quando acontece isto. Tenho mesmo que sair do programa. Eu acho que só o minimizei. Não. É normal. Está-se a aprender. Estes programas não são nada fáceis às vezes de entender. Isto por acaso é simples. Este. E é muito bom. E eu estou a utilizar isto da voz agora porquê? Porque. A outra estava a ser um bocadinho mais baixa e aqui consigo pôr mais alta. Vão ver que agora estou a rastejar. Estou a ver se consigo rastejar, a ver se consigo uma posição melhor do que o traseiro do gajo. Devo molhar um bocadinho. O gajo quando a traseira para mim, acho eu. Pois. Mas já consigo chegar mais ladeiras para ele. Não é aquele que eu quero, que é fêmea, eu quero é o outro, mas não consigo ter visão para ele para já. Portanto, arrasto mais um bocadinho. É um caçador, sofre muito. Eu acho se aproximasse aqui era bom, não? É, ainda está numa posição que não dá jeito nenhum. Já está um bocado de ladeira. Eu acho que lhe vou atirar agora. Se não é agora, é daqui a um bocado, quando conseguir respirar. Estou com o máximo de zoom, não? Por isso é que estou contando as dificuldades. E estou deitado, ok? Aqui estou deitado. Que a maneira mais fácil é a maneira em que se treme menos. Mesmo assim, o zoom é muito. Bem, não. Ah, pois. Está a ver? Me esqueci da ideia de balas. Eu estava a dizer que dava muito jeito a ter balas. O gajo não foi embora. Esperou mais um bocadinho para mim. Foi muito simpático, gostei muito. Eu depois agradeci-lhe agora. Uma respira dela. Uma fugir dela. E agora vamos ver aqui. Não é aqui. Já não mudamos. Ah, ainda vou chegar mais um bocadinho. Ó, Nick, não apanha da frente.
E eu ali com cara de molucão, olhar, tentar fazer tudo para dar um tiro ao gajo. Ainda não era esta. Ainda não era esta. Acho que é agora. Ele é bom, não. Eu acho que ele é mais. Antes, ao menos da cabo das balas todas. Lá foi o carregador. Vamos montar. Que é para não acontecer como é o caso. O gajo esquece de carregar depois disto. Eu estou ali a dizer qualquer coisa. Estou a ver se. A ver se vejo se o gajo caiu ou não. Mas para a minha cara de aborrecido, não me... achei na altura que o gajo não tinha caído. Ora bem, vamos pôr a pé outra vez. Ou não? Ai não, que ainda não estava no, naquele sítio onde eu ia. Pois. Aquele sítio eu encontrei porque há caminho daqui. E vi-os do outro lado e foi. E nem foi no trip, nada no. No stand que eu mandei o tiro. Foi mesmo por vê-los. Mas eu agora para ali é que vou meter o outro. Exato. Exato, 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 só qual. Pronto, já estou a acabar de dar a volta ao lago completamente. Pronto. E esta volta ao lago é para fechar o circuito. Portanto, significa que vamos completar o circuito e depois é mais fácil no terceiro episódio. E resto parte deste lá, o pânico contra o Ezequiel. Isto é muito bom, é muito bom, mas não é para aqui. E pronto, agora estou procurando uma árvorezinha onde possa arranjar um sítio porreiro para ficar com mais uma e completar o circuito completo, de fazer o circuito completo em torno deste lago. Os tacos são grandes como o caralho. Encontro aqui um sítio que é pôr o sítio. A gente coloca lá em cima tudo. Limpo. Pronto, eu dou sempre uma vista de olhos para ver o que é que arranjo. Tive a arrumar a tralha primeiro. Agora estou a ver onde é que estou. Vou tirar aquele shot, aquele waypoint, que é para não ter confusão. Prontos, estão a ver? Mas aqui estou-vos a mostrar a área toda em que eu fiz o cerco ao lago. Pronto, e a partir daqui é mais fácil. Num terceiro episódio, vamos fazer aqui uma caçada pelas horas. Ok? Assim é mais simples. Mais um pelinho. O que é que foi aqui? Eu ia para a tenda e ouvi aqui este rapaz a falar e então resolvi, eles estavam assustados, estavam spooked, estavam assustados. Eu aqui estou a ver quem é o machão. O machão deve ser aquele que rosna mais alto, que aquele, exatamente, lá está o gajo, é aquele, portanto agora pega-se na trituradora e quando eu consigo atinar mando-lhe eu pego a um e depois o gajo vai fugir e acho que lhe pego com outro. Depois o gajo passar e exato, pronto. Deixei o gajo passar devagarinho. É que entretanto eu estou a persegui-lo e ele desaparece-me ali. Desaparece porque caiu redondo. Mas vamos já ver. Eu não sei se faço o trajeto completo para vocês verem ou se aparece logo lá.
acho que faço. Pelo menos não está a aparecer aqui nenhum plim. Ou se calhar vai aparecer. Não sei. Não sei mesmo. Deixa eu lá ver. Não. Bem. É isso. Não dá mais peça nisto. É muita água isto. Farto-me aos pés. Ai. Portanto, vamos ter que correr à volta do gás para ver se encontramos o gás. Eu sei que acho que encontrei aqui. Acho eu que encontrei. Caso hoje estive a ver o jogo, estive a ver no YouTube, eles fizeram uma live, os gajos do programa. Só que aqui, assim, deve haver qualquer coisa que não está bem, porque eles aparecem 500 mil animais e estão sempre aos tiros. E aqui a malta anda aqui sempre à toa. A ver? Está aí. Afinal caiu. Afinal o gajo caiu. A ver? Era aquele que estava ali. Não, já sei, encontraste. Muito bem. Vou tirar uma foto. Rapaz. Também queria ficar na foto. Né? Pronto. Agora, vamos lá buscar o rapaz. Vamos lá ver. Este levou dois tiros. Não é? Que é o primeiro. E depois quando ele ia andar. Levou com o segundo. Leva com o segundo, sem necessidade nenhuma, coitado. Mas também, se não fosse o segundo tiro, íamos andar à toa, à procura dele. O primeiro atingiu, não sei, nem vi bem onde foi. Pois, e o segundo foi... Foi uma parte, não? Não sei, não vi, não reparei. Agora não reparei. Já sei, pá, já sei. Coitado, é aqui. Não há uma coisa. Ah, pá. Aqui, foi aquele tal. Eu passei por aqui porquê? Porque não contava encontrar. Este foi um dos que matamos do outro lado. Ok? Só que este gajo, para morrer, foi morrer. Sei lá, pá, aí a não sei quantos quilómetros. Que eu tinha, dizia sangue very low e portanto andei e para isto não ficar muito longo eu cortei e disse, bem, se encontrar o gajo depois vou ter uma foto, coitado, de onde é que também precisa. Não, tá. Rapaz, ficou todo contente, rapaz, tirou uma fotografia e vamos buscar aqui o bicho. Também levou com dois tiros, estão a ver? É, isto foi aquele que nós... acho que foi o... Eu acho que ainda mais um. Deve estar aí caído. Acho. Mas também depois logo se fará. Também se encontra. Eles não fogem. É, foi. Uma foi na perna e outro foi mesmo... Foi no traseiro. Aí foi aquele que levou com o supositório. Também. Ninguém mandou estar... De convidado para mim. Deixa eu ver. Nem penso. Pega. Desautorizado não quer. Também não quer. Não precisa de medicação. Pronto. Então, vamos voltar para a tenda. E vamos ficar por aqui. A ver se amanhã a gente faz mais algum. É. Pronto, estou aqui na tenda.
Estamos aqui a tenda, estamos aqui o nosso veículo. Pronto, e amanhã vamos dar uma vista de olhos aqui, então. Ok? Até logo.